Salve, salve família de Tsunami, começando aqui o vídeo que o pessoal pedia, que é a Mini Toro aí tocando aquele sonzinho pra vocês verem. Rapaziada, plaquinha me surpreendeu, viu? Que grave top! Então acompanha aí, chega de enrolação, bora pro vídeo! Rapaziada, antes de mostrar ela ali no sol ali pra vocês o som tocando, eu vim aqui um pouquinho na sombra porque o sol tá muito quente, né? Então, ó, controlinho, vou mostrar todos os detalhes aí que ela tá maravilhosa. Se liga, olha o acabamento, perfeição. Quem olha assim acha que é de verdade, rapaziada. Se liga, os detalhes, olha que top, olha o som. Esse detalhe do SDS 3.3 aí ficou top demais. E para quem não conhece, pessoal, você sabia que o SDS 3.3 ele é subwoofer? Ele não é woofer? Então fica a dica aí, hein? Então, ó, ficou bem top. Vou mostrar aqui para vocês. Ficou colocando 3 chavinhas, né? A primeira chavinha de fora, ela liga o farol de milha e a fita DRL, se liga, olha aí que top que ficou. Fala se não é igualzinho de verdade. Olha que top que ficou isso aqui, isso ficou top demais. O segundo, pessoal, a segunda chavinha, você liga ela para trás, né? Ela liga os faróis e liga a iluminação do som aí, ó. A iluminação do som aí ficou bem top, ele muda de cor. Aquele brilho manchado, né? Que a pintura manchada, olha lá que doideira, olha. Que ficou. Os dutão. Ficou bem legal mesmo, olha. E vai mudando várias cores aí. Ele consegue colocar a paleta de cor do arco-íris completa, né? E vai mudando amarelo, branco, verde, vermelho, azul, lilás, tudo que é cor aí. Então, chega de enrolação, que a última chavinha aqui é a chavinha do som. Então você liga ele aqui, ela já liga a placa ali completa, né? Deixa eu dar um pause aqui. Então ali ela já liga aqui na função mod. Você muda, olha lá, Bluetooth, Line in mode, função auxiliar, que é o P2, FM mode, função rádio e função USB driver mode, USB. Bluetooth mode. Então vamos colocar o som aí pra tocar, chega de enrolação e segura aquele grave pancada. Bora lá! Forte tá pesado tá, o grave tá cruel, fazendo tu balançar. O grave tá cruel, o grave tá cruel, o grave tá cruel, fazendo tu balançar. O grave tá cruel, o grave tá cruel, o grave tá cruel, fazendo tu balançar. Aqui ó, rapaziada, baixa essa luz aqui pra explicar pra vocês. O controlinho, rapaziada, ele tem função equalização. Então a equalização que você muda aqui, ó, ele muda o tipo de grave e o tipo de voz, tá vendo? Tá tocando forte e a potência é brava. Forte tá pesado tá, o grave tá cruel, fazendo tu balançar. O grave tá cruel, o grave tá cruel, o grave tá cruel, fazendo tu balançar. O grave tá cruel. Então vocês viram aí que muda? Então bora lá curtir mais música. Quanto mais volume, mais grave ele tá dando, mais grave ele tá dando. Quanto mais volume, mais grave ele tá dando, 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 mais grave ele tá dando.
ele só tá esquisito. Ele tá estranho. Toma, mais volume, mais grave ele tá dando, mais grave ele tá dando, mais grave ele tá dando, mais grave ele tá dando. DJ louco, tá na hora da mudança. Eu sou aqui é o mais forte, ninguém bota a cara. Eu sou o mais forte, ninguém bota a cara. Se tropa leva mala pra casa. Se tropa leva mala pra casa. Ninguém me aguenta no. Se tropa leva mala pra casa. É isso, assim que o rachador faz. Ei, você é um rachador. Eu tô te chamando pra rachar. E você sabe. Você o grave do garçom vai fazer o seu tombar. O grave do garçom vai fazer o seu tombar. O grave do garçom vai fazer o seu tombar. O grave. Então é isso aí, rapaziada. O solzão aqui tá, ó, cabuloso. O link dela tá aqui na descrição, então corre lá, não perca a oportunidade. Projetinho único e exclusivo. Então, ó, a sua chance é agora. Corre lá e adquira. Tamo junto!